con Valentina, ma non va a rolar. Tudo bien. Não é nada pessoal. Você é linda, inteligente, divertida. Mas eu não consigo trair minha namorada. Sei bem como é. A face da paixão. Não vou mais insistir, prometo. Que bom que você entendeu. É. Na verdade, eu fiquei com um pouquinho de inveja. Você sabia que quando a gente tá apaixonado, até mesmo a química do nosso cérebro muda? Às vezes é até perigoso. A paixão cega. Ainda bem que tem prazo de validade. Será? Acho que eu vou gostar dali assim pra sempre. É. Você tá apaixonado mesmo. Mas eu estou em outra, a noite está linda e quero me divertir. Vamos para a cidade? Encara uma balada? Eu não tô no clima, não. Prefiro ficar aqui curtindo o barulho das ondas. Ok. A gente se vê mais tarde, então. Beijos. Beijo. Oi, Dinho. Olha, Lia, antes que você comece a reclamar, tá? Você tá certa, eu tô errado. Mas, por favor, vem pra cá me encontrar. Dá pra você parar de me tratar que nem criança, por favor? Lia, eu não tô te tratando que nem criança. O que você quer que eu fale? Hein, me diz, eu falo o que você quiser. Claro, você faz qualquer coisa pra tudo ficar do jeito que você quer, né? Ô, Lia, eu não quero brigar, tá? Só que eu tô aqui pensando em você o tempo inteiro. Por favor, vem pra cá, ainda dá tempo. Dinho! Dinho! A gente precisa voltar pro barco! Quem tá te chamando? É uma garota aqui da excursão. É uma mulher, ela é casada, tem dois filhos. Ela tá com a gente aqui no barco. Dinho, eu sei quando você tá mentindo. Ué, então vem pra cá conferir. Olha, eu acho que eu prefiro ficar aqui tocando minha guitarra, tá? Além disso, eu combinei umas fotos também com um cara. Que cara? É um fotógrafo profissional. Ele já faz fotos, assim, de várias bandas. Combinei com ele no Misturama, com o Gil. Com o Gil? Não, Lia, não, esquece isso. Vem pra cá me encontrar. Que tal você voltar pra cá? Também não tá afim, né? Normal. Olha, eu acho melhor cada um fazer o que quiser, tá? Depois, quando você voltar, a gente vê isso. Lia. Tchau, Jean. Isso não vai dar certo. Tá dormindo? Não. A gente pode conversar? Eu acho que a gente já tá conversando, né? Eu só queria saber como você tá. Normal. Seu normal é essa agressividade. Ai, que você quer, Raquel? Eu desisti da ação pela guarda de vocês. Larguei minha casa. Abri mão de todos os meus direitos só pra ver você feliz. Muito obrigada. De nada. Se eu tivesse mais a perder, mais eu daria. Por você, eu tô deixando pra trás tudo que eu mais amo. Agora, né, Raquel? Você já me fez sofrer muito. Quando eu tinha idade da Tatá, você me abandonou e agora volta achando que vai ficar tudo por isso mesmo. Um dia você vai me entender. Eu nunca vou te entender. Vai sim. Você é igual a mim. Eu não tenho nada a ver com você, Raquel. Você é idealista, ambiciosa, corajosa, impulsiva demais. Tudo isso junto pode trazer muitas alegrias, mas também pode trazer muito sofrimento. Essa é a minha vida. Raquel, você não sabe nada de mim, tá? Me deixa em paz. Oi. Já voltou? Como é que tava a night na cidade? Eu agi ontem. Então, vocês resolvi fazer companhia pra você. Na verdade, fiquei com peninha de deixar você aqui sozinho. Tava numa boa. Contando as estrelas cadentes. E fez algum pedido? Vários. Tô precisando. Sabe quando uma coisa tem tudo pra dar certo e não dá? Isso me deixa triste. Eu acho que ninguém deveria ficar triste num lugar mágico como esse. Mas às vezes é inevitável. Quando você voltar, tudo se ajeita. É uma ara, mas... Não pensa, só sente.
Vai ser bom pra nós dois. Depois cada um segue seu caminho como se nada tivesse acontecido. Não vamos perder essa oportunidade linda de ser feliz.